Salve, salve, galerinha do YouTube! Aqui o irmão, trazendo mais um vídeo de GTA V online. Trazendo aí, galera, o método de você estar criando trajes modded, rapaziada. Exatamente isso, topzera, tá bom, galera? Só que esse traje aqui vai precisar de uns certos requisitos aí, tá bom? Primeiro de tudo, você vai ter que ter a máscara de transferência, a máscara modded. Tanto faz a meia vermelha como a máscara do Krampus. Só que você vai precisar de um personagem feminino e não tem como mais tá desbloqueando essas máscaras, tá bom, galera? Porque o glitch que tinha aí da troca de sexo não funciona mais aonde a gente conseguiria fazer desbloqueio dessas máscaras para os nossos dois personagens, tanto masculino como feminino. Por enquanto não tem, vamos se acalmar aí, parece que já tem alguma coisa aí em privado aí, né? E vamos aguardar um pouco, beleza? Galera... Além disso, a gente vai precisar subir pro modo diretor e trazer uma calça meia na canela rosa, tá bom? E um crachá da IA e um distintivo. Puta, irmão, não sei nem o que é isso. Então relaxa aí. Hoje ainda vou estar trazendo o tutorial completo, tá? Fazendo o modo diretor do início ao fim. Desde quando a gente precisa pegar um peioto do modo história, tá bom, galera? De ave lá, um peioto de uma ave, tudo. Tudo completo, completão pra você aí que nunca fez o modo diretor, não tem nem noção do que é, do que se trata. Você vai conseguir fazer, que eu vou trazer o tutorial 100% do que você tem que fazer. Exatamente 100%. Não vou pedir pra você ver vídeo nenhum. Eu vou ensinar tudo num vídeo só, tá bom? Galera, então, após, né, se você tiver, você vai conseguir já fazer esse traje aqui que eu vou ensinar, tá bom? Eu fui lá no diretor, peguei uma calça meia na canela rosa e, né, fiz o esqueminha pra jogar um distintivo nela. Vocês vão entender tudo nos vídeos que eu vou trazer pra vocês, tá bom? Pra quem já sabe, muita gente já sabe, então já pode ir fazendo aí, se tiver, já pode montar esse traje aqui, tá bom? Colocando aqui, galera, o traje com o distintivo e a meia na canela, a gente vai vir aqui na parte de blusas, tá bom? E vamos vir aqui em camisas de corrida. Deixa eu achar aqui, camisas de corrida. Cadê? Opa! Seja... Ó, o Cenoura BR, salve, mano. Seja bem-vindo aí, parceiro. Tamo junto, hein? É nóis. Então a gente vai vir aqui, galera, ó. Vamos colocar aqui em camisas de corrida. Vamos colocar essa daqui, ó. Motocross Candy. Motocross Candy, beleza? Coloquem ela aí desse jeito aqui, tá bom, galera? Não precisa, só coloca a camisa aí, tá bom? Isso, rosa com azul, tá bom, galera? É rosa com azul, beleza? Agora a gente vai salva no primeiro slot da listagem aqui dos seus trajes, tá bom? Dos trajes salvos, beleza? Salvou aqui, pronto, tá? Aí você fala, irmão, mas você tá com um sapatinho do Tron rosa. Não, é porque já veio com traje, tá bom, galera? Mas a gente vai colocar um azul aqui que vai combinar muito mais. A gente vai fazer com a Krampus, beleza? Vamos trocar de personagem agora, tá bom, galera? Indo lá para o nosso personagem feminino. Vou gravar aqui. Beleza, pessoal, então chegando aqui no personagem feminino, a gente já vai vir para uma loja de roupa. Eu já estou com o traje montado, tá bom, galera? Para facilitar a explicação para vocês, tá? Vamos vir aqui na parte de calça. Vamos vir aqui em calça esportiva, vamos colocar calça larga malhada, beleza? Calça larga malhada. Agora aqui vamos vir em... Cadê, galera? Aqui, ó. Bomber de couro aqui, galera, ó. Bomber de couro. Vamos colocar a couro onça Big Ness fechada, tá bom, galera? Couro onça Big Ness fechada, beleza? Pessoal, vamos se atentar nisso daqui, que aqui, ó, em estilo... Tá, vamos vir aqui em jaqueta, ó, tem que manter fechada, tá bom, galera? Se tiver jaqueta aberta ali, vai dar um outro item lá no masculino, beleza? Então tem que deixar sempre fechado, tá bom? Agora aqui, galera, vamos vir aqui na parte de botas, tá? Na parte de calçado, né? Vamos vir aqui em bota, vamos colocar bota aberta, surrada preta. Bota aberta, surrada preta, beleza? Agora vamos vir aqui na parte de acessório. Tá certo? Vamos vir aqui, ó. Acessório. Vamos tá colocando a luva, tá? Vamos colocar a luva aqui. A tática selva clara. E para quem for fazer com crachá da IA e distintivo, vamos ter que usar os brincos aqui, tá bom, galera? Cadê brincos? Vamos colocar os brincos bicolores, tá bom, galera? Esse aqui, ó. Brincos bicolores. Beleza? E agora a gente vai salvar esse traje, porque a gente precisa bugar ele com
a máscara, tá bom, galera? Então a gente salva o traje e agora a gente vai em algum local que tem um telescópio pra tá bugando a máscara. Eu vou aqui no Monte Shirid que tem um telescópio aqui. Beleza? Então eu tô indo pra lá. Beleza, pessoal, chegando aqui num local que tem um telescópio, tá? A gente vai vir e vamos colocar a máscara, tá? Antes aí, tá bom, galera? Vamos colocar a máscara de transferência. Beleza, eu tenho a Krampus aqui. Vamos encostar andando aqui no cantinho, ó. Seta pra direita, vai dar uma bugada. Não deu a bugada, né? Não, bugou sim. Bugou, galera, ó. Ela, né, andou meio pá e aí parou. Aí deu pra abrir o menu de interação, bugou, tá bom? Agora a gente vem e seleciona o traje, tá bom, galera? Que é o que a gente acabou de salvar lá na loja. Selecionei, saí andando, tá bom? Aí vai bugar a máscara, ó, com o brinco. Tá vendo, galera, ó? Dá pra vocês perceber aqui, deixa eu ver se vocês conseguem perceber aqui, ó. Ó, ó lá, ó. Tá, a máscara com o brinco. O brinco, beleza? Show. Então agora sim, agora a gente vai lá pra corrida contra o relógio. Chegando lá, eu volto com vocês. Beleza, pessoal, chegando aqui na corrida contra o relógio, eu me registrei como motoclube, né? Chamei uma motinha aqui já pra me poder usar aqui, tá bom? A localização esta semana está aqui perto do Forte Zancudo, tá bom, galera? O Forte Zancudo tá aqui, que é o aeroporto, beleza? A corrida está aqui, tá bom? E toda semana essa corrida, né? Toda quinta-feira essa corrida, tá bom, galera? Do desafio contra o relógio muda. Então, se você tá vendo esse vídeo numa outra ocasião e a corrida não está mais aqui, não se preocupe, procure ela pelo mapa e faça o glitch que vai, provavelmente vai estar funcionando sim, tá bom? Então, beleza, pegue um veículo seu, um carro de rua, né, um veículo de rua, dá setinha pra direita pra iniciar a corrida contra o relógio, vai vir aqui em GTA Online, vamos trocar de personagem, indo para o personagem masculino. Doidinho. Beleza, pessoal, então aqui é o seguinte, vamos aparecer na sessão dessa forma aqui, tá bom, galera? Viu que já estamos com o sapatinho do Tron ali? É, molecada, é feinho aqui, mas nós vamos trazer, vamos fazer o merger dele agora aqui no Porco Fardado, tá bom, galera? Então vamos vir aqui, GTA Online, serviços, jogar serviços criado pela Rockstar, vamos vir em missão competitiva e vamos vir aqui no Porco Fardado. Beleza, pessoal, já cheguei num lobby aqui, a rapaziada já deve ser tudo gliteiro de mão cheia aqui, ó. Já tá ali na opção de posse do jogador em roupas, tá vendo, galera? Eu não vou nem mudar, não tem nem como eu mudar, porque eu não sou o host, né? Mas eu vou vir com a rapaziada aqui, ó. Vamos ver se os caras tá fazendo traje também, né? Se não saírem do serviço, mas parece que não, tá bom? Então, vamos lá. Qualquer coisa, galera, se vocês não aparecer, né, vocês colocam aí como posse do jogador, tá bom? Vem trajes possuídos, ó, eles estão fazendo traje, hein, galera, ó. Ó o traje topzera do mano lá, ó. Uma setinha pra direita, uma pra esquerda, tá bom? Já mandar um salve aí pro Alpices, tá bom? Já vamos ver o rapaziada tá ali do outro lado, ó. O Psico Ops e o ZK Glitcher. Ó, os caras tudo com os trajes top aí, galera. Ó, cinturão, rapaziada. Monstra esse aqui, bonitão, feminino, hein? Cheguei aqui por acaso, cheguei de paraquedas na missão dos caras, hein? Vamos que vamos, então. Beleza, pessoal? Então, chegando aqui, galera, é o seguinte, ó. A gente vai vir aqui, ó, em estilo, acessório... Coloca aí a escuta, que é a setinha pra esquerda, tá bom? E agora é só tá finalizando e saindo aqui do serviço, tá bom, galera? Ou vocês finalizam ou vocês saem do serviço, tá bom? Vou vir aqui em GTA Online, eu vou pro criador e vou criar uma nova sessão por convite, beleza? Beleza, pessoal, chegando na sessão a gente vai aparecer, tá bom? Dessa forma aqui, ó aí, galera, viu que da hora? Já tá com Tron azul, já bugou a luva de motocross, já tá mais ou menos no Etevaldo, certo? Então vamos lá. Vamos ter que salvar, tá bom? A gente tem que salvar em cima do primeiro traje lá, aquele primeiro, do início lá, no primeiro slot da listagem aqui, tá bom? Agora, vamos para os personagens femininos, tá bom, galera? Vamos vir em troca de personagem, beleza? Então, bora lá. Beleza, pessoal, chegando aqui no personagem feminino, a gente só vai mudar dois itens aqui do traje, tá bom, galera? Não vai mexer na máscara aí, não vai mexer em nada, tá bom? Porque senão vai ter que bugar os brincos lá, de novo, tá bom, galera? Então a gente vai vir aqui primeiro em camisas por dentro, ou é camisetas? Pera aí que eu já vou achar, já vou falar agora, galera. Pera aí, acho que é camisetas por dentro. Isso, galera, camisetas por dentro, tá bom? Opa, pera aí. Aqui, ó. Aqui, galera, ó. Camiseta digital pêssego, tá bom, galera? Camiseta digital pêssego em camisetas por dentro, beleza? Coloquem aí, tá bom? Agora a gente vai vir em jaquetas justa, tá bom, galera? Eu acho que é jaqueta justa, né? Vamos ver se é mesmo. Não, galera, não é jaqueta justa não, galera. É jaqueta
de couro, galera, ó. Engano, era na opção de baixo, jaqueta de couro, tá bom? Agora a gente vai vir aqui, ó, em jaqueta curta azul, pronto, vai mexer em mais nada, tá bom, galera? E vamos voltar lá para a corrida contra o relógio, beleza? Pessoal, chegando aqui na corrida contra o relógio, pegue um carro de rua, uma moto do motoclube, faça aí, pegue algum veículo, tá bom? Vamos iniciar aqui o desafio, setinha para a direita, né, para iniciar GTA Online, trocar de personagem, indo para o personagem masculino. Beleza, pessoal, chegando aqui na sessão, iremos aparecer assim, ó, coletão rosa topzera, tá bom? Vamos vir aqui em GTA Online, serviços, jogar serviços, criado pela Rockstar. Vamos vir em missão competitiva e vamos entrar no porco fardado, tá bom, galera? Chegando aqui, galera, se não tiver ninguém, né, como teve ali no outro serviço, né? Aí a gente vai vir aqui em roupa, tá? Posse do jogador, confirma as definições, convida aí todos da sessão, do último serviço, meus amigos, comando. Beleza, pessoal, então chegando aqui, ó, a gente vem uma setinha pra direita, uma pra esquerda, tá bom, galera? Aí já vai bugar em geral, tá bom? Já mandar um salve pro Darlison, o ITZ Satanic aí, deu uma força, entrou no serviço aí, ó. Tem a Blaster, tá? E tem o R... É, Sketchman, Red Catman, isso aí, por aí, essa parada aí, tá bom? Então, beleza, então vamos tá iniciando aqui. Chegando aqui, galera, ó, a gente vai vir estilo, acessório, coloca uma setinha pra esquerda pra colocar escuta LCD, tá bom? E aí, ou vocês finalizam o serviço pra poder, né, não, pra não cair, né, no mal perdedor, ou vocês saem direto, tá bom, galera? Eu vou sair direto, beleza? Mas aí fica o critério de vocês, tá bom? Vou mandar um salve pra rapaziada aí, fortaleceu aí, entrando no serviço. Beleza, pessoal, chegando na sessão, olha só como que nós já estamos, hein? Topperson. Tá bom? Então vamos salvar o traje, tá bom, galera? Não mexe, não faz nada, só salva o traje, tá bom, galera? E a gente vai fazer agora, vamos comprar uns trajezinhos aqui pra nós podermos aí tá bugando aí, fazendo um traje da hora, tá? Então vamos aqui em retrô futurista, tá bom, galera? Vamos comprar o retrô azul. Beleza, compre, coloque ele aí, não precisa salvar. E vamos lá no telescópio a gente fazer um bug aí, vamos fazer o traje top, tá bom, galera? Então bora lá. Pessoal, então chegando aqui, galera, ó, no telescópio a gente anda assim, ó, andando no cantinho aqui, ó. Seta pra direita, ele vai dar uma bugada, vai dar uma tremida aí, né? Aí segura o menu de interação, vem estilo e clica no traje, né? Não lembra que eu falei pra salvar, então? Clica no traje, sai andando, tá bom? E aí vai bugar o traje com o capacete, tá bom, galera? Agora a gente vai precisar salvar ele de novo. Vamos lá numa loja de roupa pra gente fazer um outro esquema, tá bom? Pessoal, vamos vir aqui, vamos tá salvando o traje, beleza? Ó, vamos salvar o traje no primeiro slot, tá? Não esquece aí, beleza? E agora a gente vai comprar mais um, né? Mais um esqueminha aí, tá bom, galera? Agora eu vou ter que achar aqui, cadê o Etesvaldo? Não, aqui não tá. É corpo inteiro, né? Aqui, ó, tá aqui, galera, ó. Corpo inteiro, aqui, ó. Marciano roxo, tá bom? Pode comprar ele aí, não precisa salvar, tá bom? Agora vamos voltar lá no telescópio. Pessoal, chegando aqui, ó, vamos vir correndo aqui no cantinho, ó. Depois para de correr, só vai andando, setinha pra direita, vai bugar, né? Agora vem, estilo, clica no traje, sai andando e pronto, tá bom, galera? Já era, é isso que a gente queria fazer, é essa a combinação do traje todinho que a gente queria fazer. Galera, eu esqueci de falar aí, tá? Isso é uma criação do Scott 13, tá bom? O Scott que criou esse traje é a equipe de criação, o parceiro é membro aí junto com o Sam, tá bom? Todos os trajes que saem aqui é eles que elaboram, tá bom, galera? Então, queria agradecer demais, tá bom? Scott, brigadão por mais um traje top, beleza? Galera, tá aí o método, agora é só ir lá e salvar o traje, tá bom? Beleza? Topzera? Show de bola? Deixa aquele like pra dar aquela fortalecida. Vou ficando por aqui. Um grande abraço. Fiquem com Deus. E até o próximo vídeo, rapaziada. Tamo junto.